Fala galera, beleza? Caramba, hoje a chuva aqui tá louco, viu mano? Sentido Santos. Descendo a serrinha aqui. Essa aqui eu acho massa, viu? Cê é louco. É louco, ó. O bagulho tá como aqui? Cabuloso. Tem água. Eu bato descer pra praia, mano. Só com dia de chuva. É que eu tô gostando até mais descer pra praia em dia de chuva, viu? Trilhazinha. Essa serra aqui, mano, não importa o dia, viu? Sempre tá cheia. Não importa o horário, ela sempre tá lotada. Aqui o bagulho é doido, mano. Fazem ficar esperto.
pega. É, ali nem fica travado, todo mundo. Não sei se deu pra pegar na câmera aí, mas tem um negócio ali, eu acho que é carga especial que fala. Mano, eu nem fico pé na embreagem, é um negócio que eu acendendo toda vez. É, mas é isso aí, não tem ponto de correr não. Vai travar todo mundo. Tá no trânsito aqui, ó, não sei o que aconteceu. Ah, e falando fora do assunto aí, troquei ideia lá com o meu chefe, né? Pediu pra me aguardar um mêsinho, caso mês que vem já, né? Hoje já é dia 12 já. Pra ele ver o que vai acontecer lá na empresa, esse negócio aqui. Mas é isso, enquanto isso aí, mano, já mandei uns currículos aí, sabe? Vamos ver o que tá pegando aí. Qualquer coisa, vamos ver as propostas do pessoal. Esse caminhãozinho pequenininho não há passagem pra ninguém, mano. Você é louco. Quer tentar entrar aqui, ele não deixa, mano. Olha lá. Tô meia hora pedindo passagem pra esse cara, mano. Tá louco. Ah, mano, você é louco. Tem motorista assim que você pede passagem e os caras não dão passagem, mano. Tem que jogar em cima mesmo, literalmente. Não entendo muito bem qual que é a brisa desses caras aí. Beleza, tem hora que você tá apressado assim, mano, até entendo. Mas tipo assim, mano, descida de serra, esses bagulho assim, os caras dão passagem, tudo pá. Os caras ficam segurando você. Mas quando é os lerdos, mano, os lerdos ficam andando pela esquerda, aí você pede passagem, os caras não dão passagem. Não tem muito o que fazer não. Esse da carga especial não vai deixar ninguém passar mesmo. Ele tá roubando as duas faixas.
Também deu passagem ali. Esse bagulho que eu não entendo, mano. Os caras pesados pra caramba. De vez os caras, tipo assim, liberar passagem, não. Os caras ficam segurando a esquerda. Aí segura todo mundo. Caramba, esse maninho do container aqui tá levando geral, mano. Daqui a pouco ele leva mais um pra trás aí, fica na fila da frente. Aí vamos descendo mais ainda, mano. A pressão já tá como? Pressão nos ouvidos. Aqui não tem muito pra onde correr não, tem que jogar pra cá de qualquer jeito mesmo. Tá todo mundo descendo por igual. Será que ele abriu passagem? Não dá. Abriu. Fechou não. Mano, você é louco, o caminhãozinho aqui, pra falar que mas o freio desse caminhãozinho aqui, já falei. O freio desse caminhão aqui é bom, viu? É louco, a chuva aqui tá aqui, gelada aqui só. Cheirão de lona queimando. Isso aqui quando deixar o giro mais baixo, melhor, viu? Se tiver seco, beleza, você usa o giro alto lá e usa o freio motor. Mas agora, mano, o freio motor tá ligado ali, mas com giro baixo nem faz diferença mesmo. Fica bem fraquinho. Serrinha aqui é massa demais, você é louco. Mais 4 km.
desgraçado descer aí, já joga pra cá de novo. Segurar, tem um radarzinho aqui. Descendo, tá bom. Joga pra cá de novo, já volta. Tem gente que vem pra praia de ônibus, mano, de busão mesmo, tá ligado? Tipo, não sei como que é o busão na cidade de vocês, mas busão, aquele busão público mesmo que o pessoal usa pra trabalhar. Isso é louco. Imagina o pessoal que mora em São Paulo fazendo bagulho desse, mano. Deve gastar muito tempo, tá ligado? O busão demora pra bexiga. Dá uma seguradinha. 62 tá bom. Aí, rapaziada, mas é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, curte, compartilha, deixa. Nossa, eu falo, não deixa seu like. Deixa ideia pra vídeos aí, mano. E é isso aí. Meu vídeo tá foda, mano, tá sujo pra caramba, não tá limpando direito. Eu já tô agoniado já com esse caminhão. Mas é isso aí, valeu e fui!